Fala galera, sejam muito bem-vindos. Vamos continuar então a nossa série do Kena. Temos que libertar a Adira. A gente já fez, conseguiu as três relíquias, então vamos lá interagir. Possivelmente vai rolar aí um chefe. Tomara que não dê tanto trabalho quanto o Taro, mas vamos conferir juntinhos agora. Sempre com foco na história. Gameplay aqui do Superação. Canal ali de gameplays, né? Fazer séries também trago dicas e notícias do universo game. Então, se você está chegando pela primeira vez, fica o meu convite para você fazer a sua inscrição. Smith corrompida. Beleza. Tem que subir tudo de novo? Sério isso? Ai. Umas situações de câmera e de movimentos que ela acaba não executando, né? Acabam tornando um pouquinho injusto, né? O desafio, né? Thank you.
Vai vir ou não? Vem. Vem que eu faço de novo, não tem problema não. Tem que ser na paciência mesmo, né? Que parar, velho. É, mas aí o cara vai ficando pilhado. E até o que é simples depois complica, né? Desgraça. Tem hora que suga, tem hora que não suga também, bicho. Vou te falar um negócio, sabe? Meu Deus, ela demora um século, cara, se der o golpe errado, bicho. Puta que te pariu, velho. Pô, meu Deus do céu, cara. Será que é tão difícil, Kena? E esses merda ficam do lado do grandão ainda, que ele sabe, o jogo faz de sacanagem isso. Vem, filha da mãe. Pariu, tô querendo acertar o pequeno, não é o grande, cacete, porra. No ar, saltando as ondinhas e ele não dá tempo nem de eu chegar no chão pra ligar o escudo. É isso aí, bicho. É isso aí. É isso aí. Vamos que vamos. Pega não, cara. Oh. Desgraçado, cara. Peixe.
Vai, dale, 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 dale. Dale, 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 dale. Ah não, cara. É o último, cara. Bora, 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 porra. Tu é doido, velho. Você tá é maluco, cara. É doido, esse aqui deu trabalho demais, tá? É louco, é. Finalmente, finalmente. Vamos usar os rods. Purificar a Dira, cê é louco, cara. Ele foi grande, né? Vamos lá. O martelo pesado. Esse foi pesado. Esse foi pesado. The ancient people who settled here were drawn to the mountain shrine. But they didn't fully understand its potential. Hana and I found a way to focus the scattered energy of the mountain. I thought it would last for generations. But the village heart started to fade. This was just the beginning of our problems. Something was wrong. Crops failed and poison covered the land. Hana left to search for food and supplies to save our village. I watched her go that morning, knowing I would never leave our home without her. Weeks turned to months, and she did not return. We tried everything to help restore balance, but nothing worked. I knew our home was lost, but I couldn't leave Hana behind. I had to help her find her way back. So, I started to build.
Somehow I felt leaving would make me forget her. The life we shared would slip away. That fear blinded me, and I tore apart everything we created. I've lost someone too, and the thought of forgetting them scares me. But I've met Hana, and I know your love is strong. Even after all these years, what you built together is still a part of the land. Your bond will never be broken. Tá aí mais uma missão da nossa guia espiritual aqui na concluída. Preste homenagem a Adira. Máscara de Adira, novo chapéu de Rot disponível, então. Ah, a gente pode meditar aqui. Já tinha meditado aqui, eu acho, né? Deixa eu ver aqui. Tô na dúvida se aqui era um ponto de meditação ou não. Pra garantir, né? Não, tinha que meditar, ó. Aumentamos o nosso live. Até porque eu acho que a gente tá indo agora pra zerada, né? Pelo andar da carruagem. Eu acho que são esses dois espíritos principais que precisam ser auxiliados, né, na passagem. Fora os outros aldeões, né, que a gente vai fazendo através dos correios espirituais. Muito bem, então a gente deve ter que voltar lá para aquela parte que tinha um caminho bloqueado. Exatamente. Então vamos voltar. Eu estou do lado ali. Teleportar aqui para o centro da vila. Creio eu que seja a última parte do jogo que vai abrir. Exatamente aqui na frente. Vamos comprar só esse chapéu aqui. De Rot. Já tem chapéu pra caramba aqui. Opa. Ovo. Cowboy ainda não tinha comprado. Panqueca. Máscara de Adira. Máscara dos irmãos. Tem chapéus aí pra gente encontrar. Patotinha que vai só aumentando, né? Então, assim, pelas melhorias, ó, se a gente for olhar aqui, tá praticamente tudo liberado já. Eu acho que a gente tá... Até porque falaram que esse jogo não é longo. Deve ser já zerado aqui. Adira knew she was powerless to stop the poison, but she never gave up hope that Hana would find her way home. Zaju, I saw something in Adira's memories. Some kind of creature. It seemed to be connected to the troubles in the village. Was there no way to drive it out? You are not the first to ask me these questions. Our leader, Toshi, struggled to accept the will of nature. Toshi loved this place, and it broke him to see it wither away. The leader of the village. I've seen this spirit on my journey. Logo lá no começo. He's at the heart of the corruption that blocks the path to the mountain shrine. He will not move on quietly. Make sure you are prepared before confronting this. Então tá aí como eu imaginei, ele já tá aqui confirmando. É o espírito final, então. Toshi in the village leader hall. Foi pro Toshi no salão do líder da vila ao longo do caminho para o templo da montanha. Máscara do Toshi. Beleza, ajude o Toshi, procure por Toshi no templo da montanha. Beleza. Então pronto. Tudo que bacana, a gente vai seguir então aqui onde estava bloqueado. Vai ser desbloqueado agora. Vamos nós. Uma última parte do Kena.
gelado. Vocês estão percebendo, tem um som, parece umas batidas de coração de vez em quando, né? Salvou. Olha, o teleporte aqui já ativado, né? E aqui já deve ser o finale, né? É, o grande final deve ser exatamente aqui, ó. Nesse salão. Então é o seguinte, vou fazer os últimos preparativos antes de encarar. A gente finaliza então esse capítulo aqui e aguardo vocês então no nosso último capítulo dessa série completa do Kena, que eu tive o maior prazer de compartilhar com vocês aqui no Superação. Se você é novo por aqui, eu faço aquele convite, né, para você dar essa moral para a gente fazendo a sua inscrição, se estiver curtindo aqui o nosso gameplay. E além de séries e gameplays, também trago dicas, notícias, análises, tutoriais, enfim, tudo do universo gamer para vocês. Deixe seu comentário no vídeo, ajuda bastante. Eu fico super feliz também em responder todos sempre que possível e compartilhe com seus amigos gamers também. No mais, deixo aquele desejo de saúde e paz para todo mundo. Um forte abraço, muitos games, é claro. Até o próximo vídeo ou live. Valeu!